Dizem que a vida imita a arte. Será que isso vale pro BBB também? Olha, vendo o programa, a gente ficava na dúvida. Será que a Marcela tava vendo a novela Amor de Mãe antes de entrar na casa e acabou se inspirando? É, eu acho que ela se inspirou foi num conto de fadas. Teve até Príncipe Encantado, minha gente. É verdade, foi um conto de fadas das fadas sensatas. Então vamos receber a eliminada dessa semana, Marcela! Seja bem-vinda! Fada sensata. E toda brilhosa, né? Parece que ela veio igual a Sininho, porque a Sininho usava, tipo, essa roupa fada Sininho. Inspirada. Era o look da final, né? Ah, foi pro final. Ia ser massa. Marcela, já deu pra cair a ficha, assim, e saber que é uma ex-BBB? Como você tá se sentindo? Ah, ainda é bem inicial, então eu tô assimilando ainda as informações. É tudo bem estranho, porque as pessoas sabem quem eu sou, o tanto de informação que vem, tanto positiva quanto negativa. É, eu falei que a gente foi lançado numa sociedade meio Walking Dead, todos de máscara. Total. É, vai lá pro Walking Dead. Gente, é tão estranho que assim, mana, eu vou tentar te ajudar, mas não tem como, gente, porque é estranho mesmo. Agora ainda tem mais toda essa questão de ter esse Walking Dead aí na rua, mas pra gente que sai do confinamento é estranho de qualquer jeito. Mas fica calma, vai dar tudo certo e a gente vai te ajudar, não vai, Bruno? Ah, é por isso que a gente tá aqui com a Vivian, porque ela entende bem desse rolê. E a gente tem um momento de ex pra ex. É isso mesmo, a gente vai rever, olha, alguns momentos marcantes que você, Marcela, viveu na casa. E eu vou dizer o que eu faria se estivesse no seu lugar. Bora? Bora. Vamos pra primeira situação. Ouvindo o meu alerta cilada disparar. Tinha noção que tava assim já, sabe? Como não tem noção? Você tá achando que todo mundo aqui é melhor amigo, você tá de férias? É que nós tava fora do jogo porque tava todo mundo imune. Não conte comigo pra fazer esse tipo de estratégia. Eu não vou contar, não vou fazer arruinar. Pra você não vai mudar nada. Não vou fazer nada. Sim, mas assim... Você tem seu... Conte comigo pra fazer alguém se desse jeito, que eu acho que não precisa. Eu também sabe? Não acho que não precisa, mas se os caras quiserem fazer, é problema dele. E aí, Má, aquele momento ali você viu que tava alguma coisa errada acontecendo, né? Foi um momento de clique, de acordar pro jogo, mas também um momento em que eu entendi que eu não precisava de participar de qualquer estratégia só por estar me sentindo ameaçada ou por estar me sentindo insegura dentro da casa. Porque até o momento a justificativa era que a gente ia proteger os inscritos. Mas ali ficou claro que a estratégia era maior do que isso. Entendi. E o que você faria nessa situação, Vivi? Gente, eu acho que não foge muito do que as meninas fizeram ali, não. Porque elas ficaram assustadas, né? A Gisele, ela ficou até calada, ela não sabia nem o que fazer na e hora. E por alguns minutos, vocês demoraram, né? É! Tipo, fica quieta. Vocês demoraram a entender um pouco, sim, porque parecia tão surreal, né? Então, eu acho que naquele momento, talvez eu tivesse uma reação mais parecida com a da Gisele. E essa coisa de ficar calada, sabe? Assim, e meu Deus do céu, eu tô escutando isso mesmo? É isso? E aí, depois, elas foram pro banheiro e aí elas conversaram. Aí elas foram carregando energia, quando saíram, pá! Vamos pra próxima situação. Respirando fundo e contando até três. Dá uma segurada, vocês dois, parou! Não sabia que isso aí. Tamo controlado, a gente tá controlando. Nossa, eu pego de surpresa agora. Eu tô completamente sem graça. Eu acho que eu vou responder antes da Marcela, que é pra dar tempo dela se recuperar. Não, não tem problema nenhum, até ótimo que você fez. Porque isso foi tirado de contexto muito. Não tava acontecendo nada. Pelo contrário, não chegou a acontecer nada. A dinâmica foi: a gente tava beijando muito, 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 e a gente teve esse. Meu, não vai dar pra aguentar. Se a gente continuar nessa intensidade, a gente não vai conseguir se segurar. E aí que eu falei. As pessoas distorcem tudo, não vai conseguir. Olha isso, já acharam outra coisa. Não, e tinha um negócio da pontaria que vocês tinham falado lá dentro, que tinha errado a pontaria ali. E aí todo mundo ficou meio... Isso é Gisele, maldosa, que fica apertando o menino. E aí inventando que o menino. Mas isso tudo tem a ver com ciúme, com Gisela. Isso tudo é Gisela. Então foi naquele momento que ele errou a pontaria e falou que não ia dar e foi isso. Olha a mente da Vivian, brother. Ela é assim, gente. Ela começa. Essa pequenininha. Vamos assistindo trechos, juntando os trechos, vira um negócio que não é. Não tava acontecendo nada. A gente tava se beijando muito, tava ali naquele... E era um combinado nosso que a gente ia se segurar pra não ir até nenhum finalmente ali dentro da casa. Aquele edredom. Falou, não vou conseguir. Eu falei, puta que pariu, é foda mesmo. Mas você queria falar rapidinho quando apareceu, porque você tá acostumada com esse tipo de situação. Porque eu fico constrangida e eu falei assim, meu Deus, deixa eu ajudar aqui minha mana pra ver se ela não fica constrangida. E aí ela falou, não, vou falar. Foi gente, bom. Tinha tanta vergonha do edredom, que mesmo quando eu tava dormindo, eu pegava e abaixava seu edredom. Só pra vocês terem noção que não tá acontecendo nada. Sim. Ah, porque acaba que eu ficava pensando no meu avô, no meu tio. Eu não pensava pra que coisa Brasil. Horrível você pensar isso no meio do rally rola. É difícil. Pô, isso é pra broxar qualquer um. Tô lá quase no finalmente, minha avó. Porra, como é que vai?
Eu ficava morria de medo. E é melhor nem começar, porque se você começa... Né, eu olhava difícil. Aqueles dias passando lá no queridômetro, 66 dias para a final, eu falava... Meu Deus do céu. Vamos para a próxima situação. Vendo um príncipe chegar num cavalo branco. Famoso já lá fora, fala! Ah, todo mundo! Sério? É uma loucura! É uma loucura! Todo mundo conhece a gente? Todos mundo! Você estava assistindo, então? Algumas coisas, só a primeira semana. A gente tá confinado bastante. Não tem essa história de separar homem e mulher, todo mundo unido, tá? É, gente. Sério, tá? Não tem desrespeito a vocês, nada disso. Muito bom. Aê! Tô falando a verdade. Olha aí, foi um príncipe no cavalo branco mesmo? Foi praticamente isso. A Xuxa e o Sérgio Malandro. Esse dia deve ter sido um dos mais marcantes, né? Esse dia foi muito importante pra mim e pra Gi, assim. Porque quem acompanhou viu que a gente passou um momento, depois que a gente fez a revelação, de questionamento. Sei lá, um dia antes, ou horas antes, a gente tinha passado na sala e aí a gente escutou assim, vão sair com 99% de rejeição, mentirosa, não sei o quê. Então foi um dia muito importante, assim, tirou a gente lá do fundo do poço. Foi como ver não, dois pra anjinhos. A gente foi emocionante assim, também, enquanto público. A gente né? gostou. Agora eu quero saber, assim, papo de comadre. Finge que o Bruno não tá aqui, ninguém tá filmando nem nada. Papo de comadre. Quando ele chegou, você já olhou pra ele e falou bem assim, nossa, que rapaz bonito, né? E já deu um clique também de que ele poderia ser alguém que... Não. Na hora que chegou, não. Tava em um contexto muito específico. Duvido que você não olhou pra ele e falou... Eu acho que todas as mulheres da casa, na situação de confinamento, pensaram... É, você já tinha cancelado todos os outros. Esse daqui chegou não vai dar. Vamos ver se esse vai ser cancelado. Não deixa ele fazer merda. Ele tá trabalhando aqui. Deixa ele ficar caladinho, não fala nada, amor. Fica aí de boa, que é pra ver se você não é cancelado. Olha só, Marcela, aos poucos você vai se atualizar de tudo que aconteceu, tá? Enquanto você tava lá dentro. E aqui fora, agora, a gente vai fazer um quiz pra te mostrar algumas coisas que aconteceram e que são um pouco bizarras, vamos dizer assim. Primeiro a gente vai ver se você acerta, depois a gente conta se era verdade ou não, tá? É isso aí, vamos pra primeira pergunta, olha só. Uma mulher deu à luz a um casal de gêmeos em meio à pandemia. Que nome a família deu aos recém-nascidos? Letra A, Covid e Corona. Letra B, álcool, gel e sabão. Ou letra C, quarentena e quarentinha? Não, não pode ser nenhum desse, cara. Eu esqueci. Eu vou chutar o Covid e Corona, né? Gente, eu não, nenhuma das três eu chutaria numa dessas. Mas eu vou te falar, dentre as três, Covid e Corona é melhor, cara. Imagina álcool, gel e sabão. Oi, Covid. Tem uma cantora que chama Corona, né? Pois é, Corona ainda lembra, né? Agora... É, aquela canta. This is the reason of the night. Oh, man. Jesus humilha Satanás. Oh, man. Alguns famosos estão animando suas vizinhanças com performances nas varandas. Qual dessas realmente aconteceu? A. Pyong fez uma hipnose coletiva e botou o quarteirão inteiro pra dormir logo depois do BBB. B. Da sua sacada, Mumuzinho fez um show animado pros moradores de seu condomínio. Ou C. De microfone em punho, Faustão ensinou a vizinhança a fazer pizza exatamente às 8h15 da noite, bicho! Hoje tá a letra B. É a do Mumuzinho. Certa resposta! Pô, mas que legal, né? Você vê, é só assim pra animar, porque ou vocês, BBB animando a gente em casa, ou os vizinhos que e sabem a gente tocar. Tava pirando nas lives que a gente recebia lá nas festas. E é por isso pirando, que vocês estavam recebendo, porque a gente também só tá recebendo lives. Você pensa em fazer lives, dando dicas aí da sua área? Ah, sim, acho que sim, né? Agora é aproveitar pra explorar a visibilidade, trabalhar com o que eu gosto. Muita gente que te segue deve querer saber desses assuntos. Já tem um monte de gente inscrita, não tem? Sim. Tô sabendo, um monte de gente já se inscreveu. Eu vou me inscrever também, eu tô querendo saber. Olha só, Marcela, a primeira ministra da Nova Zelândia adotou uma medida para tornar a Páscoa da população mais feliz. Durante a quarentena, o que que ela fez? Letra A, mandou entregar ovos de Páscoa higienizados em todas as casas. Letra B, ela comprou os direitos de exibição do BBB 20 pra dar uma animada ali na galera. Ou letra C, ela adicionou o coelhinho da Páscoa à lista dos trabalhadores essenciais com livre circulação para entregar ovos pelo país. Letra A, vou chutar, entregou. Vamos ver a resposta certa. Letra C, ela adicionou errou! O coelhinho da Páscoa à lista dos trabalhadores essenciais, olha isso. Marcela, agora a gente quer saber mais sobre o seu passado. É isso aí, a gente vai abrir o seu baú de fotos e você conta pra gente quem são as pessoas que aparecem ali em cada uma, tá? Olha,
nossa senhora. Ai, que fofa! Minha mãe e meu pai. Meu Deus, era o quê? Aniversário de um ano? Um ou dois aninhos, acho que um aninho. Um aninho pelo tamanho, né? Aniversário de um aninho. Gente, cara, esse penteado da tua mãe, a minha mãe também teve. Era uma época... A última vez que eu fui sensata na vida. Não, para. Agora esse penteado da tua mãe, aí, na primeira semana do Big Brother. Tá. Olha, o Bruno crisou a menina. Tô brincando, gente. Se a gente não rir, o que a gente faz? Mas, Marcela, né? Esse penteado da tua mãe, a minha mãe também usou. Era uma época que todo mundo usava essa franjinha. Sim, e o cabelo pra condenar, né? Era uma franjinha só aqui. Era um negócio aqui uma franjinha. Assim, e aqui, uma, né? Aqui mais alto, né? Um topetão mais alto. E você tava o quê? De marinheira? Marinheirinha. Ai, que fofa. Oh. Olha, mostrando habilidades musicais. Sim, minha mãe era, tinha um conservatório de música quando era pequena. Então eu fazia todas as aulas que ela tinha lá. Piano, teclado, artes, balé, de tudo. Você aí, toca algum instrumento? Não. A mãe tentou. Eu tenho um pouquinho de piano, um pouquinho de violão, mas nada profissional, assim. Porque eu ficava lá na escola com minha mãe e ia fazendo. Nessa época, acho que eu sabia alguma coisa. Uma música ou outra. Agora, na quarentena, você pode se dedicar. Tem tanto tempo livre, né? Eu mesmo tô fazendo aula de violão. Mas é que eu tenho bastante coisa pra me atualizar, né? É verdade. Tem ela 60 vai ficar dias de atraso. Ela vai entrar no grupo de loucos por BBB, aí ela não vai ter tempo. Sim. Olha aí, primeira formatura. Formatura do colegial. Primeira vez que eu pintei o cabelo de rosa, gente, tá vendo? É, agora que eu vi embaixo. Da onde vem a inspiração do BBB? Primeira vez que eu pintei. Mas você foi ousada, porque isso aí é o quê? Anos 90? É. Não, não eram todas as meninas que pintavam o cabelo. É verdade. Pintava com papel crepom já. Era ousada, sempre, ousada. Sempre sendo uma mulher à frente do seu tempo. Sim, sim. Sua mãe liberava, assim? Sim. Minha mãe sempre foi tranquila. E era papel crepom, então saía, né? Ah, tá. Olha que galera é essa. Ah, que lindas! Nossa, elas vão morrer dessa foto tá aqui. Explica, quem é quem? São umas amigas minhas que eu conheci no nosso grupo de Tantra. E é uma festinha que a gente fez de Páscoa na casa da Feira. A Feira é aquela com o bracinho todo tatuado ali. E o que um grupo de Tantra faz? Não, a gente foi para um curso de Tantra juntos, né? A gente não era um grupo de Tantra, a gente foi para um curso. O grupo de... virou por causa do curso virou de Tantra. Que a gente eu achei que era um grupo. Que... Não, a gente se conheceu num curso de Tantra e aí a gente acabou fazendo. Apresenta, Marcela, uma a uma. Ali do meu ladinho tá a Rô, Rosana, do lado dela, do braço todo tatuado é a Fer, ali em cima a Lê, na frente a Tati e a Gabi. Essa e a noite foi boa, aí. Porque vocês estavam já... Não. Os olhinhos brilhando. Era chocolate. Era Páscoa. Então é isso, galera. O nosso papo chegou ao fim. Muito obrigado, Marcela. Obrigada. E a você, claro, que assistiu. Se inscreve no canal, deixa seu like aí pra gente, tá? É, por favor, gente, ativa aqui o sininho. Aqui embaixo pode deixar seu comentário. Compartilha esse vídeo também, tá? E obrigada, Marcela. Obrigada, e parabéns pela coragem, viu? Eu sei que tem que ter muita coragem pra se inscrever nesse jogo, que é louco. E olha, toda semana tem vídeo novo no canal e especialmente essa semana tiveram dois vídeos. Hoje saiu aqui com a Marcela e também tem um vídeo com a Gabi. Dá uma fuçada aí, porque tem vídeo com todos os eliminados dessa edição. Então, essa é a época certa pra você maratonar, viu? Valeu, gente. Obrigado. Beijo.